Fala, galera, tudo bem? Como é que vocês estão? Ramiro, agora eu tô trazendo mais vídeo canal. E bom, galera, hoje eu estou trazendo um pequeno vídeo pra, só pra trazer o app download do Gartic. Muitos têm me pedido, né? No WhatsApp também. Então eu tô trazendo, né, um pequeno vídeo só pra trazer o app download. O primeiro vídeo que eu vi de Gartic aqui no canal já tinha o app download, mas muitos, né, não perceberam isso, então eu estou trazendo a APK Download, né? Ela não é a última versão, mas funciona normalmente. Muitos, assim, pesquisaram na internet e baixaram a versão antiga. E a versão antiga não aparece lá embaixo, assim, versões criadas, né? Muitos têm me relatado isso no WhatsApp. Então, eu estou trazendo essa daqui que é mais ou menos quase a última versão, né? Porque a última versão que tem na Play Store, ela não funciona no Galaxy Z. Essa daqui funciona, com certeza. É a que eu uso também, né, pra acabar o gameplay, que agora travou. Mas então, galera, é isso aí. O link vai estar na descrição via Dropbox. Então, é isso aí. Falou, valeu. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Deixe seu like ou favorito. Então é isso aí, galera. Valeu, falou e fui!